pergunta clássica, Moisés, como é que eu faço para ser cheio do Espírito Santo? A notícia é boa. Olha o ensinamento que Jesus deu depois do sermão da montanha. Se vós, que sois maus, sabeis dar coisas boas para os vossos filhos, quanto mais o Pai do céu vos dará o Espírito Santo para todo aquele que pedir. É de graça, é só pedir. Só pedir. Então, amanheceu, vem Espírito Santo. Está no trânsito, vem Espírito Santo. Está indo almoçar, vem Espírito Santo. Está dando banho em menino, vem. Ai, mãe, não, estou batendo, não. É unção. Vem Espírito Santo. E chega em casa de tarde, vem Espírito Santo. E vai dormir, vem Espírito Santo. Vai pedindo e pedindo, porque Espírito Santo é igual tanque de gasolina. Você vai usando, enchendo. É um combustível de uma vida espiritual. E eu finalizo a pregação com aquilo que o profeta Ezequiel finalizou. Depois de tudo isso, eles ficaram de pé e era um maravilhoso exército. Não era mais caveira, era casais restaurados pelo poder do Espírito Santo.